High School Massacre na tenda! Nós somos High School Massacre, a gente começou a brincadeira em 2011. Foi eu e mais um amigo meu que começamos, o Marcelo, da Tru. Não por motivos pessoais, ele não pôde continuar mais, e eu continuei tocando a banda. Nesse tempo, comecei a procurar membros pra continuar a banda aí, e surgiu a Larissa. Ela precisava no batera, eu no vocal, então a gente uniu forças aí e acabou rolando. Hoje a gente tá aí com 4 a 5 anos de banda já. E o Hernan tá 2 anos com a gente, o Ícaro vai fazer 1 ano que tá com a gente. Gravamos uma demo em 2013. E agora em 2015 a gente gravou outra demo aí com 5 músicas. Tá no Bandcamp nosso pra ouvir. Tanto a primeira quanto a segunda. Tem as músicas liberadas, dá pra poder ouvir no Bandcamp. Temos material pra venda também, camiseta, CD, tape também, cassete, a gente vai vender. E quem tiver interesse com a banda, procure a gente nas redes sociais aí, só digitar High School Massacre lá. Tem um Bandcamp nosso também que é hsmassacre.bandcamp.com. E é isso aí.